Olá meus amigos das redes sociais Estamos aqui diretamente do bairro São Vicente de Palote Precisamente na rua das Palmeiras Mostrando imagem aqui de um verdadeiro abandono público né? População que reclama que nem um, uma pissarra existe aqui na rua Iluminação pública não existe Mas o principal que eles estão reclamando aqui no momento Pedindo para o prefeito é a questão da água Inclusive, são várias famílias aqui, são mais de 20 famílias que estão com esse problema. Nós estamos aqui de novo, prefeito, pedindo água, viu? Você não apareceu aqui da primeira vez, ninguém apareceu, ninguém do SAI apareceu aqui, e nós estamos aqui, viu? Precisando de água, viu? Tá aí, prefeito, quantas né? imagens e o argumento da população, do povo aqui, é clamando por água. É. E água é vida. Não existe argumento.